E olha eu aqui, de novo. Sejam muito bem-vindos ao Universo Trophy Hunters. Depois de quase 2 anos, né? Que eu gravei o último vídeo aqui dessa série Dark Souls. Retomei a gravação, agora jogando no PlayStation 5. Dark Souls Remastered, né? Ó, jogando no PlayStation 5, tá? Vamos retomar aqui a gravação. Pois quase 2 anos. Nossa, eu tava jogando no PlayStation 4, aí o PlayStation 4 eu tive que trocar a pasta térmica. Acho que é isso, né? Uma coisa por aí. Fazer uma limpeza, dei uns BO nele, fiz uma troca. Aí ele perdi o salve, né, que tinha lá, corrompeu. Tive que fazer tudo de novo, refazer, aí tá tudo bem. Tô aqui, o salve não tava tão longe, né? Então eu vim aqui dar continuidade aí, depois de 2 anos, hein? Ah, mas esse jogo é muito velho, né? Dark Souls Remastered, já é velho. Mas eu não tenho a platina do jogo, eu não tenho. Eu platinei Demon Souls, agora é Dark Souls, depois 2, depois é Elden Ring, Dark Souls 2, aí vai. Eu não tenho a platina, eu vou fazer o guia na minha cartilha, né, como eu fiz com Demon Souls, tá? Vou curtir o jogo, vou aproveitar o jogo. Esse jogo tem glitch já. Eu vi alguns glitches aí que você pega não sei quantas mil almas. É, tem várias coisas, né? Eu não vou fazer nada disso dá ruim, né, a experiência, né, para não estragar a experiência do jogo, né, em si, ainda mais Remastered, agora todo legendado em PTBR, antes você tava em inglês, né, no PlayStation 3, né, agora todo legendadinho, né, você entende o que você vai pegar, o que você vai fazer, os anéis, o que ele faz, o que não faz, então é bem por aí, então eu vou aproveitar bastante o jogo, né, nesse sentido também, tá bom, sem estragar a experiência do jogo, é uma platina. Acho que não é tão fácil, né? Um pouco complicado, né? Tem bastante coisa a fazer. Mas é prazerosa, né? Pra quem curte, como eu curto o jogo da série Souls, né? Jogos baseados em Demon Souls, Dark Souls e por aí vai. Pra mim vai ser prazeroso fazer, tá bom? Essa platina aqui. Independentemente se é um jogo velho, se não, eu vou fazer porque eu não tenho platina, como eu falei. Eu vou atrás da platina. Haja o que hajar, custe o que custar, vou atrás da platina aí, tá ok? Do meu jeito, meu ponto de vista, da minha gameplay e por aí vai, tá? Alguma estratégia, né? Algumas coisas aí que eu aprendi já lá no PlayStation 3, lá, não lembro tanta coisa assim, mas alguma coisinha ou outra assim, né? A gente acaba relembrando, mas eu quase platinei no PlayStation 3, faltou pouco. Né? Mas a gente esquece tudo as fases, nem lembro, isso aí faz muito tempo, né? 2 anos também, quando eu coloquei no PlayStation 4, nossa, isso aí faz tempo. Tá bom? Vamos lá, vamos nós. Então eu tô aqui, eu parei mais ou menos aqui, né, no último vídeo, 2 anos atrás. Cara, fiquei 2 anos sentado nessa fogueira aí, tô louco. Então a gente vai abrir esse cara aqui, né? Tá vendo esse cara aqui? É, ó. Você vai comprar o brasão lá com o ferreiro. Brasão de Astoria, custa 20 mil. Você vai comprar, vai abrir isso aqui. Ah, mas a gente vai usar aqui? Vai. A gente vai usar assim. Agora aqui é o seguinte: tem um set pra cá. Aqui tem um set. E aqui também tem. Tá? Tem 2 sets aqui. 2 ou 3, né? Deve ter mais um, eu acho. Tem 3, na verdade. Tem um set pra cá, que é o set de pedra. Mais um outro set. Tá ok. Ah, deram Kinder na fogueira. Quando dá Kinder aqui na fogueira, aumenta. Quem sentar ali, aumenta um Estus aqui, né? Quem senta na fogueira que você tá, aumenta um frasco de Estus ali. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou tentar pegar primeiro o set daqui, aqui na minha direita. Vou tentar pegar esse set aqui. Lembra que eu tô pesado, né, meu? Ah, o que que eu tô fazendo? Como que eu tô indo, né? Agora, acho que o personagem é quase o mesmo. Então, eu tô indo aqui com a espada de Dragonete. Esse escudo aqui, escudo da lágrima, escudo de lágrimas de torre, eu joguei ele pra mais 5, tá? Joguei esse escudo pra mais 5 pra quê? Pra aumentar a minha estabilidade. Entendeu? Aumentar a pressão dos golpes, que eu posso defender mais.
Então joguei ele para mais 5. Arco curto, normal. Elmo da cota de malha, né? Armadura cota de malha, luvas de couro, grevas ou da cota de malha também. Anel nenhum. Tô zerado. Comprei esse item aqui, dedos ressecados, para quê? Para item, para online, né, para você poder fazer summonar mais pessoas online, para melhorar a conexão online com outros players, né? Comprei esse dedo ressecado também, caso eu precise, né? Então, humanidades, frascos aí. Tô bem sem nada, né, digamos assim. Tá ok? O pacto lá eu entrei de novo. Ah, o pacto. Qual pacto você entrou? Aí sim. Né? Aí muita gente às vezes. Você vem aqui, pacto. Primeiro você entra lá no começo do jogo com o amigo branco, depois é o Guerreiro da Luz Solar oferecendo moedas no altar lá e ajudando os players online. Você entra nesse pacto aqui, Guerreiro da Luz Solar. Tá ok? Isso aí eu já falei lá no vídeo, lá 2 anos atrás. Como é que faz para entrar nesse pacto? Depois tem que upar o pacto que tem mais um item. Tem mais um item. Um item, eu acho que é um milagre de raio dentro desse pacto ainda. Você tem que upar ele para pegar. Tá? Então vamos nessa. Essa espada aqui não é muito boa aqui. Não consigo. Não sei se ela dá. Vai nos dar. Cara, eu preferia ir aqui com a alabarda, viu, cara? Na moral, mas minha alabarda tá complicado. Você vai pegar isso aqui, ó. Enquanto você não pegar, eles não vêm, ó. Pegou. Olha o que acontece. Essas plantas é forte pra caramba, ó. Aqui não é muito forte ainda. Mas lá dentro da floresta, essas árvores são muito mais fortes. Dropa musgo, né? Esse musgo aqui. Aqui nós temos que ficar esperto. O que eu quero é um set que tá lá, ó. Lá tem um set. Eu quero ele, entendeu? Mesmo se eu me sacrificar 5 mil almas, não tem problema. Eu quero esse set aqui, ó. Eu quero esse cara aqui. Se você tomar pau, ó, oh. Gigantão vem atrás de mim, véio. Puta, entrei no lugar errado, morri. Olha, sempre na fogueira. Ótimo. Então tá. Bom, primeira. A minha primeira. O objetivo tá. Beleza, eu fiz meu primeiro objetivo aqui. Vamos sair aqui. Aqui, ó. Esse elmo aqui é muito bom, né? O elmo de javali. Então ele é 15, ele é 26, né? O javali é mais forte, só que é 8 kg. É pesado pra caramba. Esse aqui já é 4, 4,5. 4,5. Elmo do Cavaleiro de Elite. Ó. Já valia melhor. Então, ele já é melhor do que isso que eu tava usando. Eu vou só equipar aqui pra você ver. Equipar isso aqui. Ó.
equipar isso aqui. Esse aqui pesa 11 kg, esse aqui pesa 6. Ah, 3 kg aqui, 0.7. E 6.9. Tô um chumbo. Ó. Tô um chumbaço. Tá bom? Eu não vou conseguir correr aqui, ó. Não vou conseguir correr muito, não. Tá vendo? Então, esse set aqui que eu quero. Aí. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um farm agora. Agora é um farm ali. Ali dentro. Ô, mas você... É, eu gastei 20 mil, né, pra abrir essa porta. Mas, cara, o farm que você faz aqui é estrondoso, né? Perto disso. Perto desses 20 mil não é nada. Eu nem sei se eu tenho um set mais leve aqui, cara. O que a gente vai fazer? Vou ficar leve. Por quê? Porque eu preciso correr. Preciso de mobilidade. Ah, tem um item ali. Ah, não. Tá lá em cima. Né? Preciso de mobilidade para eu poder correr. Tá bom? Aí, fora isso, eu posso ajudar os players aqui também. Os players online. Por isso que eu peguei, trouxe o dedo seco. Vamos ver aqui. A gente faz isso aqui. Coloquei o sinal. Dedo ressecado. Reza a lenda que ele aumenta a qualidade online, né? De outros players para ver seu sinal. Aumenta a conexão online, né? A qualidade. E a gente vai fazer o quê? Vamos fazer um farmzinho aqui maroto. A gente corre. Tem que ter um pouco de mobilidade, né? Senão você tá lascado. Olha aí. Vamos até o cara se mexer ali da frente. Aquele cara que tá, tem o machado ali, ó. Se mexeu, a gente vem pra cá, corta pra cá, volta pra cá, corta tudo e chama a galera. Deixa a galera vir aí. Vou fazer muito isso aqui. E a gente vai colocar aqui, ó, o escudo, lá vem o primeiro. Esse é o mais perigoso. Já foi. Segundo. Ai. Já foi. Ai. Terceiro caiu. Cadê o outro? Caiu também. Aí. Ô, louco! Você não caiu, fi? Onde você tava? Escalou a montanha aqui, cara. Você tá de brincadeira, mano. Tá sacanagem, velho. Então aí... Eu paguei 20 mil. Em menos de um minuto. Colocar aí um minuto, dois minutos. Fiz 13. Você acha que não compensa gastar lá os 20 mil no brasão pra poder entrar aqui e fazer o farm, lógico. E fora, tem um set pra lá também. Tem um set pra lá também. Tá? Tem um set lá. Depois eu vou buscar ele lá também, ó. Que vai desaparecer o sinal de invocação. Se você ser invocado, melhor ainda, porque aí você vai ajudar os players. Vai ganhar a medalha para subir o pacto lá. E vai subir de level. Vou subir de level. Eu não estou muito preocupado mais com isso. Com o pacto. Né? Vou
subir. Fazer a mesma coisa. Se for ali na frente. Ah. Não! Esse cara pega. Ó. Faz isso, esse cara. Se eu for ali na frente, é um troféu, né? Do Pacto do Gato, mas não vou entrar nele agora. Acho que eu queria subir o level do. O level primeiro. Vamos ver. Vamos ver. Que eu vou fazer. Então você vai fazer isso aqui. Olha que tirou, mano. O cara vem só captura, ó. Perdi meu. Achei que eu tava rápido, também tá rápido. Aquele bandidinho. Perdi mil e poucas almas. Não perdi não. Corre, meu filho! Não! Perdi mesmo. Terceira vez que eu morri. Nem vou lá agora. Vou aqui. Passa aqui. Aí volta. Se mexeu, você volta. Vem aqui por dentro, vem. Aí. Fica aqui e vira. Esse filho da mãe tá me acertando. Bom, tem um bandidinho aqui ainda, né? Ali não vai dar nada. Acho que ele tá aqui no meio, ó. Olha ele vindo aí. Já escutei a faquinha dele. Ficar com o escudo levantado, se não abaixa o escudo em hipótese alguma, aí você consegue se dar bem aqui. Conseguiu fazer isso aí? Quer subir level? Melhor. Ah, eu tenho um pouquinho só, vem aqui, sobe level.
24. Beleza, 8.000. Bom, 8.000, vamos voltar. Agora tem um set pra lá que eu vou pegar. Eu acho que eu vou aumentar minha alabarda pra comprar umas. É, acho que mais um dá. Se eu não errar. Quero buscar um set que tem pra lá também. Esse é o mais perigoso. Se ele ficar aqui é perigoso, porque ele chuta e te dá uma machadada. Esse do machado é sempre mais perigoso, esse cara. Se ele ficar enroscado aqui, aqui próximo, é muito perigoso, cara. Beleza. Então, vou voltar agora que eu vou começar a colocar minhas armas mais 5. Vou fazer armas. Armadura. Tudo isso aí. Uma armadura leve mais resistente. Aqui é o caminho do Kibiri Knight, né? Do guerreiro. Opa!
guerreiro Black Knight, né? Então, os Black Knights eu não matei ainda nenhum. Então, tudo aqui ainda pra mim pegar os anéis, algumas coisas. Tá? Depois a gente vai atrás dele, sem pressa. Acho que vou fazer uma armadura leve, uma pesada. A gente vou upar as armaduras, tudo isso aí. Sem ruxar, sem nada, na boa, tá? Comprar itens. Fragment the Titanid. 5. Beleza. Vou do baú, vou no baú. Tô com 7, 1, 2, 1. Vamos pegar aqui agora a nossa alabárdia. Ele é 110, né? Podia ser a lança também, mas não. Ah, espada grande que eu dropei. Caraca, ele é 12 kg. Claymore. 12 kg, velho. Espada longa. Tá. Forçar arma, alabarda, minha alabarda está mais rica, agora é só fragmento de Titan, né? Sobrou 10 conto ainda. Posso forçar o arco? Posso, mas vai ter uns arcos aqui próximo também, que é melhor que esse arco curto. Tem um arco de um NPC lá na floresta também. E tem um outro próximo, que eu acho que é melhor que esse, tá? Então eu acho que melhor não for. Fica a critério de cada um. Você não fazer a. Pegar um arco agora, porque na floresta ali tem um melhor. Vai cair um outro arco melhor, né? Apesar que arco aqui, cara, arco aqui é bom, mas não, você não usa tanto como Demon Souls. Um arco no Demon Souls. Ele tem mais utilidade que aqui. No meu ponto de vista. Aqui você. O arco é bom? É, mas só pra chamar os inimigos. Não que o arco é. Você vai acabar matando os inimigos. Que nem Demon Souls, que tem várias coisas. Você mata boss no arco, mata tudo aqui. Já não vejo tanta utilidade sendo um arco. Pelo menos aqui pra mim, né? Não sei jogar. Não gosto muito de jogar com arco aqui, pelo menos aqui. Não. Eu posso subir de level e tem 10 mil. Alabarda. Alabarda na mão. Para 15, 55 ali carga. Como é que é fácil? A gente vai subindo de leve, fazendo farmzinho. Aqui você vai tendo um parâmetro do que você vai enfrentar depois, porque depois vem cá para Dimo, vem lá nos esgotos, você vai ter que fazer um outro farm mais violento. Então aqui você já vai tendo um parâmetro. Aqui é o primeiro ponto de farm, no caso, ali embaixo na floresta. Vamos falar, digamos assim, na minha jogatina, né? Aqui é o primeiro ponto. Faz aqui, porque depois, lá pra frente, o bicho vai pegar, cara. Então, eu já vou reforçar aqui pra ir mais forte. Lógico, se você quiser fazer um outro farm, reforçar lá na frente, do jeito que você quiser, fazer um outro tipo de estratégia, vontade, né? Mas essa aqui é a minha, que é mais de boa, né? Level 26 já, agora não tô muito preocupado com os levels, né? Vamos ver se eu consigo pegar agora a
ao outro set. Só vou atrás dele. Ah, podia usar o monstro do regresso. Ah, sentei na fogueira, não adianta. Sentei na fogueira, já era. Então vou ficar bem mais leve para mim poder usar outras armaduras, reforçar as armaduras. Porque depois o bicho vai pegar, velho. Depois, meu irmão. 3-3-3, olha que pancada. Segura minha labarga aí. Na floresta elas são mais fortes, hein, as de lá. Estão lá dentro da floresta, ali da não, pra frente do portal ali, essas arvorezinhas são mais fortes. Sempre upando, sempre ficando forte. Depois a gente faz o... Quase. Deixa eu ver. Aí eu vou ter que fazer isso aí e depois tentar pegar o 7, né? Aquela barra é pesada pra mim. Deixa eu ver uma coisa aqui. 6 quilos, a labarda 6 também. Agora já vai. Nossa, mergulhou. Tava bugado ali.
Vamos lá tentar buscar o 7 então. Ah, tá mais 4 na alabarda. Achei que tava mais 5. É aquele 7 ali, ó. Eu acho que dá pra buscar. Ele tem um. Vamos ver se dá pra buscar aqui. Não me viu. Vou tentar buscar ele. Falei que as plantinhas são mais fortes. Ah, mas você perdeu 10 mil, tem problema, cara. Você vai fazer o farm e vai pegar. As plantinhas aqui é foda, velho. Vou tentar pegar ele. Eu quero pegar eles, por isso. Mira, vai. Vai! Vai! Aí! É isso aí! Ah, a planta caiu atrás. Olha! A planta caiu atrás de mim. Então era esse set que eu queria pegar. Vamos ver aqui na caixa. Então tá aqui. Elite. É uma oriental. Armadura oriental. Manoplas oriental. Ele é 17. Quinze, 17, 14. Ele é melhor do que o Elite, esse aqui, pelo menos aqui. Ah.
39. Oriental 45. Aqui ele perde. Vinte e três. A oriental é 15. Ali é a primeira ali, que é o impacto. Acho que ele é 4 quilos. O elite é 6. Perde uns, ganha em outros. Mais ou menos isso aí. Bom, então tá aqui. O que nós vamos fazer? Agora eu vou upar o set, né? Vou upar os sets em off. Tá ok? Fazer farm, upar esses sets aí, né? E depois, quando eu tiver upado, a gente dá oportunidade aqui. Só upar mesmo, eu vou mostrar pra vocês. É meu esquema, né? Pega, faz farm aqui, vai lá, compra as Titans e upa, né? E isso aí que eu vou fazer. Agora não tem mais os... É. Depois aí tem um set de pedra aqui também. Pra cá lá, pra frente tem um outro set de pedra. Pra cá, se dando um rolê subindo lá, depois se dá toda aquela volta, tem um anel lá pra frente. E tem uns itens pra pegar aqui que é obrigatório pra troféu, que é a espada e escudo dos Cavaleiros de Pedra, tem um boss. Tem bastante coisa pra fazer aqui, muita coisa pra fazer aqui nessa parada aqui, tá? Antes da gente partir, tá bom? Então é isso aí, né, que eu queria mostrar, sets na mão, armadura, já tá mais 4, vou upar pra mais 5. Vou fazer uns farms aí, uns ups, mostrar pra vocês depois o que eu fiz aí. Tudo aqui, tá? Farm de set, farm de armas, assim, aumentar level de arma, level de armadura. Faz tudo aqui, cara. Vai fazendo aqui, vai aumentando o que você quiser jogar, ou as armaduras que você quer jogar, as armas que você quer ir começando a jogar. Vai fazendo aqui, vai ficando forte, tanto espada quanto alabarda, não sei qual arma que você vai. Então vai fazendo aqui. Level, vai dando uma aumentadinha aqui, tá bom? Aqui dá pra você fazer esse farm aí e ficando forte, porque lá pra frente você já vai complicar tudo. Depois você vai pegar magia, vai ficando mais. Tem anéis de magia, anel, tem que comprar muita coisa, pacto, muita coisa aí pra acontecer, tá bom? Gostou? Comente, compartilha, deixa aquele like. Eu vou ficando por aqui, você vai ficando por aí. Um abraço, fui!